Olá pessoal, sejam muito bem-vindos aqui para mais um vídeo de Pinguim 4. E hoje, ultimamente devo estar aqui muito frio. Eu estive a pensar de maneiras como aquecer e pensei fazer uma lareira ecológica. E é tudo coisas da natureza que eu vou usar aqui. Vou usar areia da praia, pedras, fui apanhar à praia, pedras, e um álcool etanol. E agora vou pôr a areia dentro deste vaso. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing. Então já estive a pôr a areia, como estão a ver. Agora vou pôr este pote onde vamos pôr o etanol, este álcool, que é anti-mosquitos, e também existe mais de outras formas de canela e etc. E agora vou pôr as pedras. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget. Então já pus aqui algumas pedrinhas, agora vou aqui. Vou aqui alguns. Eu sei que estas pedrinhas são boas, as pequeninas, para a gente se aquecer. Não tenho uma ideia de pôr. A avó já evaporou. Acende lá o isqueiro, avó. Não sei que vais acender. Agora vou pagar tudo para ver. Estou a ver, pessoal? Não dá. Aqui o senhor riscas. Estão a ver? Não, isto não risca. Olha o fio. É isto que eu queria mostrar neste vídeo, pessoal. E foi este o vídeo. Tchau. Até à próxima. E fui.